vocês? Espero que sim. Eu sou a Ju, esse é o meu canal. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo. Gente, hoje eu venho, gente, com um vídeo de resenha. Vai ser a nossa primeira resenha do canal. Isso mesmo, meninas. Eu vou estar fazendo uma resenha de uns esmaltes que eu comprei. Eu paguei nele, gente, R$1,25. Eu achei ele super barato. E é uma marca, assim, tipo, que eu não conhecia, gente, sabe? E aí eu falei, ah, eu vou testar, né? Vou comprar, vou testar, se eu gostar, aí eu vou fazer a resenha para as meninas estar sabendo sobre essa marca. E olha, gente, eu vou mostrar para vocês ele. Eu comprei três cores dele. Eu comprei essa cor cintilante. Olha, gente. Comprei essa cor cintilante, tá vendo? Ele é da marca Love Color. Tem uma secagem rápida e é muito cremoso, gente, e é de muito brilho. Olha, para vocês verem como ele é, ó. Eu gostei bastante, gente. Olha para vocês verem a minha unha como que ficou com ele. Então, meninas, viram que bonito que ficou, gente? E eu comprei também, gente, esse vermelho carmim, vermelho. Tá escrito vermelho carminho aqui, gente. Ele é cremoso também, secagem rápida e também dá muito brilho. Ele é assim, gente. Olha, pra vocês estarem vendo. Se vocês estão enxergando. Gostei bastante dele também. Olha. Como que é cremoso. E tem durabilidade, gente. É, eu gostei bastante dele. Olha pra vocês verem a minha unha como que ficou com esse vermelho. Viram, gente, que bonito que ficou? Eu adorei, gente. Nossa, eu adoro esmalte, né? Adorei eles. E, gente, e não podia faltar, lógico, o meu esmalte cor-de-rosa, né, gente? Que eu adoro cor-de-rosa. Olha pra vocês verem que show, gente. Ele é um cor-de-rosa milkshake. Tá escrito aqui, milkshake, gente. Olha pra vocês verem. Que show. Adorei ele, gente. Olha. Adorei, adorei. Ó. Muito bom, gente. Olha pra vocês verem a minha unha como ficou com eles. Viram, gente? E eu tô usando aqui, né, gente? É lógico. Adoro, adoro, adoro. Cor de rosa, gente. Nossa, amei ele, a cor dele. Nossa, ficou maravilhoso. Amei, amei, gente. Então, gente, ele tem 6,5 ml. Mas é muito bom, gente. Eu gostei muito dessa marca Love Color. Adorei. E recomendo a vocês, gente. Se vocês, né, acharem essa marca por aí e ficar meio assim em dúvida, ai, né? Mas é muito bom, gente. Muito bom. Adorei. Olha, as três cores que eu comprei aqui na minha mão, né? Muito bom, gente. Então, meninas, é isso. Foi rapidinho o vídeo, né? Um abraço a todos. Se inscreva no meu canal, deixa um like e até o próximo vídeo. Beijos. Um abraço.